A ministra Maria Tereza de Assis Moura foi indicada pelo Tribunal Superior Eleitoral para ser a relatora do recurso ordinário contra a cassação do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira. O ministro Luiz Fux, que havia sido sorteado, se declarou impedido. Por isso, o TSE fez um novo sorteio. A ministra Maria Tereza ainda não disse se vai aceitar ou não. Ela também é relatora no processo de cassação da presidente Dilma Rousseff. A defesa de José Melo e do vice-governador entrou com recurso para reverter a decisão do TRE do Amazonas de cassar os mandatos. Uma audiência pública iria discutir hoje na Assembleia Legislativa a situação da rodoviária de Manaus, mas ela foi adiada e a situação do terminal está cada dia pior. A única rodoviária de Manaus fica pertinho da Arena da Amazônia. O estádio que vai receber partidas de futebol durante as Olimpíadas em agosto. Mas os usuários têm andado insatisfeitos com o abandono de um dos cartões postais que recebe mais de 20 mil pessoas todo mês. Não tem ventilador, né? Às vezes a gente vem com as crianças para cá, tá muito quente, é desconfortável e, sinceramente, eu acho péssimo. Esta turista de Roraima ficou triste com o que viu por aqui. Eu vim daqui há 2 anos, eu fui para Juruti, estava do mesmo jeito, na mesma situação, precária. O primeiro andar do terminal está desativado. Parte da estrutura foi retirada. O posto policial está sem guarnição. Outro problema é a falta de iluminação, sem falar nas goteiras. O que é necessário se fazer na rodoviária é a parte da estrutura onde os ônibus eles atracam, a parte da tubulação da rodoviária, a parte da iluminação, né? Essa parte está bem afetada, mas que pode ser recuperado. Há 1 ano, a rodoviária foi tema de audiência pública na Assembleia Legislativa do Estado. Mas de lá para cá, pouca coisa mudou. Tem coisas que todo mundo quer ser pai da criança quando a criança é bonita. Como quando a criança é feia, ninguém quer ser pai. É o exemplo da nossa rodoviária. Nossa rodoviária, ela está um caos, em pleno abandono. Enquanto a reforma não vem, os permissionários e donos de agências de viagens vão se virando como podem. Tudo para atender os passageiros que saem todos os dias para municípios da região metropolitana e também para outros estados. Sem qualquer investimento do estado ou do município, quem ainda está mantendo a rodoviária em funcionamento são os próprios permissionários. Raimundo é quem tomou a frente para pedir dinheiro dos donos de agências. Nós recebemos das empresas a contribuição dos passageiros ali no banheiro e mantemos tudo limpo. Uma nova audiência para discutir o abandono da rodoviária de Manaus estava marcada para hoje, mas foi adiada para o dia 12 de maio. Enquanto a reforma não chega, o jeito é conviver com o descaso. Um rompimento na rede de drenagem em uma rua no centro de Manaus provocou a interdição na via e a alteração no trânsito. Os motoristas foram pegos de surpresa e os comerciantes reclamaram. O rompimento foi na rede de drenagem da rua Tapajós. Por causa da chuva de ontem, a situação no local piorou. A via foi interditada para o início das obras de reparo e o trânsito precisou ser alterado. O condutor que utilizava a rua Tapajós para acessar o centro da cidade deve agora seguir pela avenida Tarumã até a Getúlio Vargas para chegar na rua Leonardo Malcher. O trânsito ficou bastante lento. Alguns motoristas foram pegos de surpresa. Está péssimo aqui. Tá ontem e hoje está péssimo demais. Está bem ruim. Muito ruim. Eu moro aqui próximo, está sendo uma barra, mas é... O importante é que resolva, né? Os comerciantes também foram afetados. Os clientes não estão mais passando e o barulho das obras atrapalha as vendas. As pessoas que paravam na parada de ônibus, eles iam comprar aqui. E agora não está mais passando. De acordo com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, as obras devem ser concluídas no próximo sábado. Começa na sexta-feira a competição mais gostosa da cidade. É o Festival Comida de Boteco. 20 bares da capital participam.
para os amantes dos petiscos de boteco, olha, os tiragostos aqui estão irresistíveis. E todas as pessoas que visitarem os botecos experimentam os petiscos concorrentes e votam. Votam no petisco, que tem um peso maior, 70%, mas também avaliam atendimento, higiene e temperatura da bebida. São 500 botecos de norte a sul do país concorrendo em uma edição em que o tema para a criação do tiragosto é livre. E a partir de agora, os 20 campeões concorrerão ao título de melhor boteco do país. Durante 24 dias, o público vai poder saborear pratos tipicamente amazônicos. Eric foi vencedor do concurso em 2015 e esse ano traz novidades. O meu petisco é um escondidinho que eu intitulei de escondidinho vestido. O escondidinho tradicional que a gente conhece, por fora aparece o queijo, o purê de batata e no fundo tem a carne. O meu é um bolo de carne com bacon e dentro tem purê de batata coberto com queijo. O Comida de Boteco também é uma oportunidade de ganhar visibilidade. Camila está começando e traz para essa primeira participação um escondidinho amazônico. A gente decidiu participar desse concurso porque, como a gente abriu a nossa casa há 6 meses, né, esse concurso é de suma importância, né, para a visibilidade do nosso bar e para almejar públicos diferenciados, né. E para quem está começando, o tiragosto escolhido para o concurso agradou os participantes da degustação. Todo mundo esse ano veio muito forte, todo mundo está trabalhando bem a sua criatividade. Eu acho que todos os pratos vão ser bem apreciados. Vale a pena experimentar em todos os botecos. Usar paus e ervas retirados da floresta como remédios é uma tradição antiga aqui na nossa região. E isso levou pesquisadores a identificarem nas nossas plantas substâncias que só fazem bem à saúde. É sempre assim. Quando essa dona de casa precisa de um remédio, vem à feira. É aqui que ela encontra as ervas e cascas que precisa. Eu uso unha de gato, assim, para inflamação, para essas coisas. Eu gosto muito de usar. Bater e valer. Ah, para mim funciona, né? Se não funciona para os outros, mas para mim, não sei se é a fé, mas eu costumo usar. Não é de hoje que cascas, paus e ervas retirados da floresta são usados como remédios caseiros. É uma herança herdada dos índios que resiste mesmo diante da moderna indústria farmacêutica. Bom para quem vende. Japonesa faz sucesso com seus remédios caseiros no mercado Adolfo Lisboa. É referência no assunto por aqui. A banca dela tem de tudo. Desde o remédio que sirva para pneumonia, dor de cabeça, bronquite, para quem tem problema de AVC. Tem de tudo? Tem de tudo. De tudo tem um pouco. Esse pesquisador do INPA se dedicou anos à pesquisa das ervas amazônicas. Cientificamente atestou a eficiência de alguns remédios caseiros. Por causa das propriedades terapêuticas dela, como anti-inflamatória, fortalecedor da imunidade, hoje nós temos o registro na Renami, a planta unha de gato como o único medicamento fitoterápico da região norte. Cada uma tem uma finalidade. A medicina alternativa é regulamentada no Brasil. Tão antiga quanto as lendas que povoam o imaginário amazônico, é a tradição de tomar banhos com aromas regionais ou fazer um xarope. Criança vem de fora, é aqui da cidade, chega lá e dou um xaropezinho, mel. Vai, volta e já com. E os pais já ficam agradecendo, né? Quem acredita e gosta das receitas, compra nas feiras ou planta no quintal de casa. Mas os pesquisadores deram uma opção a mais. Aqui eles fazem um atendimento especializado. Desde 2012 que eu tomo os medicamentos dele. Eu me sinto bem. Nessa diversidade de plantas, o gengibre amargo se destaca. Depois de 20 anos de estudo, os cientistas confirmaram que ele ajuda no processo de cicatrização da pele. Nós conseguimos fazer com que vários pacientes já com risco cirúrgico de amputações, conseguimos fazer com que ele cicatrizassem as feridas que eles tinham como há mais de 10 anos. E ele já começou a ser processado e logo, logo vai estar no mercado. Prova de que na floresta há riquezas que podem contribuir com a saúde de muita gente.
O Jornal em Tempo termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. E também tem o nosso número do WhatsApp para você ligar e sugerir reportagens. Uma ótima noite para você. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua audiência. A gente se vê amanhã, 18h15. Até lá!